tem novidade aqui no meu canal. É meu novo TikTok. Vai lá, pessoal, me segue aí, pessoal. Olha, trouxe também o alimento que eu amo, pessoal. Abobrinha, beterraba, cenoura, abóbora. Muito bom, pessoal. E você, deixa aí o que o seu doguinho mais gosta de comer. Tchau, fiquem todos com um beijão do Hércules.